So, this next game is called Magic Moon. Este jogo chama-se Lua Mágica. Lua Mágica. Lua Mágica. Do you remember what made Warusi feel less alone when she was in her Kasulu? Do you remember? Vocês se lembram o que que a Warusi sentia quando estava dentro da sua casinha, o seu casulo? Yes, la lua, the moon. But in this ela game, sentia, ela sentia a lua, a luz da lua. But this game, the moon has fallen out of the sky and is on Mas este jogo, ai meu Deus, a lua caiu, saiu do céu, está aqui na terra, no chão. Okay. So we imagine that the magic moon is on the floor around our feet. Então, nós vamos imaginar que a lua mágica está aqui no chão, perto dos nossos pés. And we are going to all together, we're going to put our hands under the moon, we're going to lift it up and we're going to throw it back into the sky. Então, nós vamos todos juntos carregar a lua, puxá-la para cima, para devolver lá para o céu. Okay. Lista? Let's try. Okay. Vamos tentar? So go down. Vamos. Put your hands under and then together, juntos, we're going to lift it up and throw it into the sky. So here we go. Mm-hmm. Ready? Vamos. Okay. Un, dos, tres. Yes. Hop. Hop. Okay, on three. Un, dos, tres. Chao. Chao, Lua. Chao, Lua. Até mañana. Manana. Chao, Lua. Até amanhã. Tô bom. A Lua já voltou. Okay, let's do it again, but this time la lua magica lua is very heavy. Então, a lua caiu, né? Então, vamos fazer levantá-la de novo. Só que agora a lua Banana, you say? Lua mágica is very heavy. Heavy. Okay. Agora a lua mágica é muito leve? Leve, leve. Sim. Sim. Lua okay. mágica está muito leve. Okay, ready? Leve? Yeah. Oh, só isso. Pesado. Pesado. Pesado, pesado. Sim. Sim. Ah, okay. Não leve, a lua não está leve, não, estava leve antes, agora a lua mágica está muito pesada, precisamos de ter muita força. Ok, yeah. Okay. Lista? Um, dois, três, juntos, todos juntos. Vamos todos juntos a carregar a lua. Sim.
1, 2, 3. Tchau. Ai, ai, tchau, Lua. Ai, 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 tchau, até amanhã. Lua. Cansada. Now you ask the group what they want the moon to be like this time. Do they want the moon to be heavy, light, smelly, spiky, cold, hot? How do the group want to do it this time? Então, agora, nós podemos perguntar ao grupo. O que é que o grupo quer que faça agora? O que quer que a lua seja agora? Pode ser uma lua que cheira mal. Ou uma lua que é muito quente e nós não conseguimos pegá-la. Mas temos que pegar para o céu. Ou então pode ser uma lua muito gelada, uma lua de gelo. O que é que o grupo quer? E aí nós fazemos. And remember to say yes to all their ideas, even if they sound a bit crazy. Yeah, e vamos lembrar de dizer sim, vamos aceitar as opiniões, né? Mesmo que parecem assim meio malucas, vamos aceitar e vamos experimentar. And always end with a silent one to bring the concentration and energy back down. Okay. Like this. Mas vamos sempre terminar no movimento um bocadinho silencioso, não é? Não muito barulhento, para que a energia do grupo e a concentração volte. And that is La Lua Mágica. E esta foi a Lua Mágica.